vai ter o parque. Barro grande, barro muy grande. Ahí está. Se fue de guajo. ¿Dónde? No. Oh, tío. Sabe nomás. Vamos. ¿Cómo es? Qué bonito. Muy grande. Qué bonito, qué más. Opa. Ahí, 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 ahí. Lindo barro, ¿eh? Bonito. Lindo barro, grande. Este tiene que estar claro en la foto. Ahí, Mario. Valeu. Daí, mais um. Aí, pescador. Olá, bom dia, senhor. Tem que ter o trapo de lombuca, senão não reconhece o pescador. Mede. Vira a canha, como está? Puxa, ela tortuga. Puta, mas é um bicho pesado, cara. É uma tonelada também. Vamos ver se quebra agora, pô. Os americanos lá. Não deixa ela pegar. Vamos ver. Se der folga para ela lá.
Aqui, olhou. Peguei uma tartaruga. É pesada, né, cara? Olha aqui, pegou aqui. Oh, aí, Mário, cuidado para não cair na água. Pega ali embaixo que eu vou lá. Aguenta aí, Mário. Aguenta aí. Essa é grande. Opa! Segura, mano. Tá nele, mano. Desce. Ó, tubarão comeu. Quero ver, quero ver. Comeu o tubarão. Olha aqui o que o tubarão fez. Ai, ai, ai. E aí, e o susto, Mário? A tortuga saiu? Já. Ei, o Mário pegou só a metade de uma cavala, porque outro tubarão comeu. Dividiu. Você viu o pulo dela? Aham. Essa não deu nem tempo de... Estava soltando ali, já pegou. Quando eu acabei de fechar... Não queres nada? Não queres nada. Mira. Aí. Olha a acelera. Arrancada. Se assustou. Saiu um grito de um peixe de língua. Sim. Ó. Aí, bonita, tudo, hein? Puxa vida. Essa, olha lá o lobo. Tira. Ai, quase que é o lobo.
Olha. Estava violenta. Aí, cara. Olha aí o pequenininho que tu falou que era. Vamos ver se é pequeno mesmo. Vamos lá, Mário. Aonde? Aí, lá vai, lá vai. Ei, olha o homem. Aí, toca aí. Olha o bacalhau que ele me trouxe. Ah, não é bacalhau? Não é bacalhau? É? É ortenho, né? Sim. Olha pra aqui. É a filmadora. O que é esse? É o nome? É esse? O que é? Franquilho, franquilho. Franquilho, camuchilho. Ortenho? Que louco. Tá novinho? Tá no dente? Aí, pescador de branquilho, ó, vem lá direto de Rio Negro pra pegar branquilho.